vocês. Comigo tá tudo ótimo. Tá frio aqui na Inglaterra, hein? Tá bem frio. E bora lá, a gente tem que fazer vídeo. Passa frio ou calor. Então, obrigada por me assistir. Se você sempre acompanha o Carioca em Londres, eu quero aqui agradecer o seu carinho, dizer que eu sou muito feliz pelos seus recadinhos, pelas suas curtidas, todas as vezes que você compartilha o vídeo. Muito obrigada de coração, tá? Eu sou muito, muito, muito feliz mesmo. Hoje o vídeo é especial para o canal da minha querida amiga Nalva Leal. A Nalva pediu para a gente fazer uma maquiagem bonita, roxa e lilás, roxa com lilás, nesses tons, né? E roxo é uma cor que eu amo, acho que fica super bonito para qualquer pessoa, qualquer tipo de pele. Então já vim aqui usando um cachecol roxinho, porque tá frio. Comprei essa semana uma almofada lilásinha, né? A gente chama de malva aqui, mas acho que é lilás, né, gente? É linda, tô apaixonada por esse tom e achei super legal essa ideia. Então, pensando nesse vídeo, eu queria fazer uma coisa bem descomplicada, uma coisa bem simples para que todo mundo pudesse fazer, porque a vida é mais fácil assim, né, minha gente? Para que complicar? Então, eu passeando no shopping, achei uma coisa muito legal, que é esse Rock and Roll, essa sombra aqui metalizada da W7. Eu achei, gente, super legal. O tom é lindo, a cor é muito bonita. Ela é bem metalizada mesmo, vou até mostrar aqui na mão. Ó. Bonita, né? E hoje a make vai ser com ela, vai ser bem simplesinho. Eu vou misturar ela e vou misturar a minha Number 7. Então, Number 7 e W7. Bem simples, tá, gente? Bem rapidinho. Bem simples, uma make bem bonita para vocês usarem, sair e arrasar por aí. Então, bora começar? Bora lá. Eu vou usar meu primer, tá? Da MUA. Um pouquinho nos olhos. Só um pouquinho. Vou aplicar com o dedo mesmo. Deixa eu pegar aqui meu espelho para me ajudar. Porque eu tô longe da câmera hoje. Aí tu aplica o primer. Foi, né? Aí vou fazer uma coisa bem legal. Vou pegar o meu iluminador, que vocês já conhecem, da Rimmel Wake Me Up. E vou colocar no olho. Sim, não vou botar na bochecha hoje. Até podia, né? Botar um pouquinho. Ah, acho que eu vou botar só um pouquinho aqui na minha bochecha. Porque eu quero que esse olho fique iluminado, entendeu? Ó, só um pouquinho. Mas eu quero aqui, ó, no comecinho. Tem que ir só no comecinho do olho, tá? Aí, o que você vai fazer? Você vai pegar uma sombrinha marrom e vai colocar. Vou pegar aqui o meu pincelzinho da Real Techniques, bem pequenininho assim, bem fininho. E vou tentar, aqui ó, marcar meu côncavo. Pincelzinho assim, ó, mais gordinho e vou esfumar, tá? Não tem segredo não, gente. Passa no côncavo um marronzinho, qualquer que você tenha na sua casa, e depois vem com o pincel assim, ó, mais fofinho, esfuma. Bora lá. Já ficou bonitinho, né? Não para por aí. Aí, vou pegar o meu rolo e vou aplicar aqui na pálpebra. Olha que coisa bonita.
devagar, tá? Pronto, espalhei, tá? Estamos quase lá. Tá dando pra ver, gente? Tá muito longe? Tinha que ter feito mais perto de vocês, né? Bora lá. Aí, minha gente, com o pincel chanfradinho, assim. Vai dar pra ver. Eu vou pegar aqui a minha outra sombrinha da W7 e vou vir aqui com esse pincel chanfrado só no cantinho externo do... Lá, hein? Aí pra terminar, eu vou usar o meu delineador, né? Da Rimmel. A cor dele é Aubergine. Aubergine é... Como fala aubergine em português? Berinjela. E vai ficar bonito com essa make, tá? Aí vou fazer aqui um traço bonito. Se eu consigo fazer com uma mão só, gente. Bom, bonitas, estamos quase terminando, tá? Já tô de batom. Coloquei um pouquinho mais de batom. Bom, então é o seguinte. Pra terminar essa minha make, né? Pros olhos, na cor lilás e roxo, eu vou fazer um truquezinho aqui, tá? Eu vou usar hoje a minha Volume Clubbing da Bourjois, que é super novidade, encontrei há pouquinho tempo. Tinha um máximo, deixa os cílios grandões, assim. Mas como ela é azul claro por dentro, eu vou colocar por cima a minha Lash Boom, que é a pretinha da MUA, ok? Então, bora lá. Ela é azul, ó, tá vendo? Como que é? Fica bonito, eu gosto também. Um dia eu vou fazer uma make com ela. Azul. Agora, segunda máscara. Essa aqui é legal, ó. Gosto dessa aqui também. Gente, olha isso. Olha o efeito que dá. Parece que tá usando cílio postiço. Lindo. Make com tons de roxo e lilás, especial pro canal da minha querida amiga Nalva. Meu amor, mando um beijo super especial no seu coração, que Deus te abençoe. E se você é inscrito no meu canal, quiser ir lá conhecer, visitar o canal da Nalva, dá uma passadinha aqui embaixo, vou deixar o link dela, vai estar com certeza fazendo uma maquiagem roxa super bonitona pra vocês, tá? Acompanha lá embaixo. Clica aqui embaixo e acompanha no canal dela. Ela faz maquiagens lindíssimas, vocês vão adorar, tá? Visita lá e se inscreve se você gostar. Tem mais meninas aqui embaixo que eu vou deixar o link para vocês do meu grupo de blogueiras. Porque olha só, gente, talvez você pense assim: ah, eu já fui lá, já visitei, já me inscrevi. Mas entraram meninas novas que talvez você não conheça. Então é legal dar uma passadinha lá agora. E visitar as meninas novas e conhecer e ver se você gosta, tá bom? Então essa é a minha dica pra você, essa é a minha make com tons, né, roxo e lilás, usando coisa simples, vocês viram, né, o rolonzinho, mas você pode usar o que você tiver em casa, qualquer coisa que você tiver em casa, que fica bonito. Se você tiver essas duas máscaras, olha que legal o efeito que dá. Fica bem legal, né, parece cílio assim de boneca. Então é isso, vou parar de falar, vou ficar por aqui. Que Deus abençoe a sua semana, que sua semana seja maravilhosa, tá? Se você quiser deixar dica pra mim ou algum outro vídeo, sugestão, deixa aqui embaixo, que eu vou ter um prazer de ler, de responder e quem sabe é um tema aí pro próximo vídeo, né? Se ainda não é inscrito, se inscreve aqui.
Não sai sem se inscrever.